quente, está judiando todo mundo. E eu sei que vocês vieram aqui foi para fazer a feira, para fazer vender os seus produtos. Mas cumprimentar seu Horácio, grande amigo da minha família, cumprimentar o nosso amigo e ex-prefeito Pedro Gildevan, e todos aqui, em nome das associações, cumprimento Francisco, e todos vocês, moradores dos mais diversos distritos e localidades dessa cidade querida de Santa Filomena. Eu, Gildevan, eu não fiz esforço nenhum em estar aqui, é minha obrigação estar aqui ao lado de vocês. Porque se hoje eu sou prefeito de Petrolina, foi porque Santa Filomena confiou em mim. Eu, antes de ser prefeito, eu era deputado estadual e a primeira cidade que me abraçou foi exatamente aqui, nessa esquina, em cima de uma carroça velha, junto com o Gildevan, como vocês confiaram na minha pessoa. E essas emendas que aqui Gildevan já falou, do hospital, dos tratores, enfim, da pavimentação de alguns distritos, e agora que a gente chega para poder entregar esses 7 tratores aqui para as comunidades e as associações que já foram entregues, mostra o nosso compromisso. Isso que o Fernandinho está fazendo não é nenhum favor, é o nosso trabalho. Porque vocês confiaram em Fernandinho para que ele pudesse retribuir. Não retribuir com favor e não retribuir com tapinha nas costas, mas retribuir com emenda, retribuir com gerando emprego, gerando desenvolvimento e crescimento para a nossa cidade Santa Filomena, e é isso que nós estamos fazendo. Ele não pôde estar aqui hoje, está em São Paulo, na agenda do Ministério, como vocês sabem, que ele já é ministro há mais de um ano, mas ele disse a Gildevan e me disse, seu Horácio, que ainda no mês de março vai vir aqui para poder visitar cada uma das 7 associações e pediu para que os seus presidentes engorde a galinha daqui até lá, porque ele quer comer a galinha nessas associações, quer visitar e quer ver, seu Horácio, essas máquinas funcionando, para que a gente possa ver um homem do campo, um homem e mulher do campo aqui de Santa Filomena, que tanto trabalham, que tanto lutam para poder dar o que comer para a sua família, para poder colocar o dinheiro no bolso da feira. A gente sabe que esses tratores chegam numa boa hora para poder ajudar todos vocês. E no mais, Gildevan, não é porque eu estou lá prefeito que você vai esquecer de mim. Eu guardo Santa Filomena no meu coração, tenho um carinho especial por todos vocês. Porque quando vocês chegarem em Petrolina e precisar de qualquer coisa, vá na prefeitura que tem um irmão de Santa Filomena lá esperando por vocês. Muito obrigado.